gentilmente de Lages, banda Circuito Musical, marcando presença no seu melhor final de ano, o ano de 92, que a galera de Lages já passou por mão de várias bandas, né? E hoje a gente inaugurando aqui o Cactus Clube. É uma honra muito grande pra gente, pode ter certeza. A gente fez uma seleção de músicas novas, com muito swing baiano, tem música sertaneja, tem rock, tem pra galera sair daqui numa boa, tá valendo? Uma grande noite baile pra vocês, da banda Circuito Musical, o orgulho do Rio Grande do Norte. Comemos comida com a mão. Rico da polícia, doença, distância ou alguma discussão. Yeah, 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 yeah. Nos separam de limão. Sentimos que nunca acaba de caber mais todo o coração. Mas não choramos à toa. Vida que vem, delibera a nossa evolução. Mas não seguimos à toa. Não seguimos à toa. Vamos para o seu lado. Vamos para o lado. Vamos para o seu lado. Nos dias que tem comida, comemos comida com a mão.